sei que o café. Café não, gente, eu falo café, mas é chá, tá? Ó. E vou aguar minhas plantinhas agora, né, gente? Porque já tá precisando. Hoje eu tenho que pegar mais um pouquinho de terra, porque olha o que eu ganhei da vó de Jone. Cebolinha. E eu tenho que plantar ela logo, né? Porque senão vai acabar estragando o meu pezinho de andu. Ai, gente, tô doida. É, querendo que ele cresça, mas aqui fica complicado, né? Porque o bichinho, ele fica sem espaço. Olha essa que linda. Minha roseira aqui também tá perfeita, olha. Maravilhosa, né, gente? Nossa, muito linda minhas plantinhas. Olha essa daqui que saiu. Muito lindas. Ó, gente, tá achando que tava filmando. Colocando aqui, mas não tava não. Encher. O meu pezinho também de batata doce também tá lindo, né? Ó, o de cima cai lá embaixo. Em cima das outras também. As que estão aqui embaixo, né? Mas mesmo assim, eu vou até colocar mais água aqui na minha roseira. Que tá linda. Nessa daqui. Essa daqui eu achei que ela ia morrer, mas pelo visto, ó. Ela pegou que ela tá brotando. Nesta. Nessa daqui também. Ai, gente, isso aqui é uma terapia pra mim. Eu amo. E os passarinhos de fundo cantando? O meu manjericão, ele ficou no sol. Aí queimou as folhinhas, sabe? Mas aí, eu falei com o Júnior pra ele arrancar. Ele falou assim: Tati, não arranca. Porque acaba machucando o pezinho, né? Deixa que eles vai cair sozinho as folhas. Tá vendo que tem bastante folha feinha? Porque começou a queimar quando tava muito no sol. Igual aqui pega sol. Esse aqui mais pra cá, né? Pega sol. Mas não pega aquele sol tão forte nele. Então, aí por isso que eu deixei ele aqui. E olha o tanto que ele já tá com as folhinhas bonitinhas já. O tanto que já nasceu verdinha, né? Tô aqui, ó. Aguando ele mais. Tem essa daqui também. Que também quando fica no sol ela fica feia. Colocar mais um pouquinho de água nela. Colocar nessa daqui. Que logo logo ela tá aí florescendo também. Já derrubou e quase não fica muita água aqui. Então tem que colocar. Esse aqui eu não vou colocar não, porque já tá bem molhadinho, né? Porque senão mata ela. Veio aqui a caminha de Davi. Agora eu tô arrumando aqui o aspirador. Eu ia falar secador. Pra mim poder passar aspirador na casa, né? Na parte de tarde a gente vai lá no centro. Vou resolver algumas coisas. E já vou manter a casa assim organizada, né? Porque hoje também tem compras. Davi guardou lá as coisas, ó. Agora eu vou aspirar a casa, viu? Acabei de aspirar aqui o chão da casa. E olha, gente, o tanto de coisa. É, isso aqui é de ontem e de hoje, tá? Ontem eu não limpei o aspirador, então tem sujeirinha de ontem também. Mas olha para vocês verem o tanto de coisa que Davi anda rasgando na casa, sabe? Olha, a maioria também é cabelo meu também que acaba caindo, né? Poeira mesmo. Mas olha esses trens em branquinho, é tudo coisa que papel, tudo que ele acha para poder rasgar, ele rasga. Eu reclamei direto pra ele não fazer isso, mas não tem jeito. Os seus também são assim? Eu não vou tirar pó hoje, tá? É, ontem eu passei o dia todo organizando a casa, então assim, já tá tudo tirado pó, como vocês podem perceber. Tirei pó daqui, tirei pó de lá, até aspirei os quadrinhos. Estão até todos aspirados, tá? Tirei da casa inteira, gente. Tô mostrando só na sala porque eu tô aqui, né? Vou passar pano agora na casa e vou estar utilizando esse cheirinho aqui, ó. Esse desinfetante aqui. Que ele tem um cheirinho bem bom, gente. E a cor, né?
que eu amo. Agora eu vou estar passando com rodo e pano mesmo, para mim poder estar molhando o pano mais, depois dar duas passadas, tá? E daqui a pouco eu já vou mexer no almoço. O banheiro tá limpinho, tá organizado, que eu tô mantendo, né? Pra não ficar. Se você não manter, o banheiro começa a feder. Então, aí eu sempre fico mantendo, né? Organizado, limpo, com cheirinho. Então não precisa limpar ele. Mas o resto da casa eu vou passar um pano. Também não precisa, porque eu fiz isso tudo ontem, gente. Ó, família, limpei aqui meu quarto, limpei aqui o quarto de Davi, tá tudo limpo, aspirei e passei pano em tudo. Aqui também, ó, tá limpo, tá organizado, tá tudo ok, graças a Deus. Aqui, Davi tá aqui brincando, ó, organizei tudo. Aí, ó. Aqui, ó, olha como que tá brilhando a casa, né, gente? Eu amo casinha assim. E agora eu vou colocar um almoço no fogo, um arroz, né? Temperar um feijão, fritar uma carne. Mais tarde a gente vai no centro e eu tenho que manter organizado, né? Daqui a pouco eu vou recolher as roupas também, tá? Eu vou guardar essas vasilhas agora. Nós pedimos uma coquinha dessa daqui, ó. E salgado, deixa eu comer, né? Agora estamos aqui comendo. As comprinhas tá aqui, gente. Mais tarde a gente vai fazer compras. Gente, nós estamos aqui no carro agora. Depois que a gente lanchou, a gente veio aqui. A gente tá tão calor. E porque a gente tá esperando chegar o horário pra gente poder fazer compras, né? E aí eu coloquei vocês aí pra poder filmar pra vocês as comprinhas, porque eu tava lembrando que eu vou chegar lá em casa muito à noite. E aí eu vou ter que organizar as compras. Então vai ficar muita coisa pra mim, tá? Aí eu já vou mostrar pra vocês o que nós comprou, tá bom? Daí, amor, acho que você nem deu oi hoje. E as meninas, tudo bem com vocês? Ó, gente. Davi, toda vez que a gente vem no centro, tem que comprar alguma coisa. Aí dessa vez a gente decidiu comprar um carrinho Caminho. assim, ó. Carregadeira de boi. Um tratorzinho que carrega os boizinhos lá atrás, ó. Só que tá tudo desalinhado, gente. Pera aí. Aí, gente, ó, a gente comprou esse daqui e E tem um foi pneuzinho. R$10,99, R$ 11. Tem um pneuzinho aqui. Eu acho que esse pneuzinho é porque se estragar, né, um desses aqui, acaba tendo esse daqui, ó. Acho que é. Isso é um step. Ele estraga um da carroceria, coloca, né? E quatro aí nisso tem aí. esse daqui, ó. Que é. Como é que fala, amor? Vaca. Não, esses negocinhos aqui, ó. Segura as vaquinhas, gente, Isso é de ó. brinquedo, né? Que não existe isso na Não vida real. existe, não. Por isso que eu não sei o nome. Aí é assim, gente, ó. Bem bonitinho, É né? a coisinha que O Davi já segura. tá doido querendo brincar, por isso que eu já. Abre pra mim, então. filmei pra vocês. Aí tem esse daqui também, ó. Que é placa, essas coisas, sabe? Placas de trânsito. Ele quis comprar. Ele Isso, brinca muito de ele carrinho. endoidou com essas placas. Pois? Eu nem Ó. quis o outro brinquedo. Eu comprei esse aqui porque eu quis.
Aí, gente, ó. Vem as coisinhas assim, ó. Vem as plaquinhas. Opa, deixa eu virar. Aí. Vendo as plaquinhas. Tudo bonitinho. É que ele fica, o conezinho, ó. É que ele fica brincando lá. Ah, tem da polícia também, ó. Ele fica brincando lá em casa de trânsito. Aí, por isso que ele quis. Nossa, ele chorou, gente. Eu fui comprar, ó, é, foi R$4,99, R$5, tá? Eu fui comprar um negócio pra me poder colocar o fio, um filtro, sabe? Pra poder colocar aquele galão de água mineral. E, nossa, esse menino chorou, porque eu falei assim, se lá tiver, eu compro lá já tudo junto. Acabou que no lugar que eu fui não tinha e eu tive que voltar. Aí acabou comprando esses dois. Aí a gente passou na loja daqui, quem é daqui de Montes Claros vai saber onde é que é a Patati, que é uma lojinha assim de 10, sabe? E aí a gente comprou algumas roupinhas. Eu achei tão bonitinho as roupinhas, gente, vocês vão ver. Pra Davi. Comprei, acho que foi 3 ou 4 shortinhos, 2 blusas e cuequinha, que ele já tava precisando. Consegui tirar. Consegui tirar. Ah, as bermudinhas é tão bonitinho que, ó. Olha que lindinha essa bermudinha, gente. Não é bonitinha? Eu amei, amor. Aí nas bermudinhas vem esses carrinhos aqui, ó, de Fórmula 1. Ó. Bonitinha demais. Foi R$10 essas roupinhas, tá? Toma, amor. Comprei esse daqui. Olha que lindinho esse, gente. Ai, consegui colocar o jeans. É muito bonitinho, né? E Davi tava precisando de um shortinho assim pra poder sair. Ainda mais nesse calor. Ele vem de calça. Aí eu também comprei esse daqui. E todos vêm esse carrinhozinho aqui, ó. Aí eu também comprei esse daqui, que eu também achei bastante bonitinho ele, ó. Davi já quer tirar, deixa eu tirar do seu amor. E tira o outro também, mano, que tá no outro. Tira, amor, dos outros aí pra ele, quer. Aí eu comprei tudo M, ó, porque Davi ele é bem magrinho e pequenininho, né? Então não precisava comprar maior. Eu comprei 3 shortinhos e ele, gente, tem a malha muito boa, ó. A malha. É tipo uma malha de jeans, né, amor? Agora é igual. Uma malha de jeans, gente. Aí, Júnior falou assim, Tati, compra desse shortinho aqui, ó, pra Davi, porque ele vai amar, principalmente pra dormir, pra ficar brincando lá em casa, como fica é fresquinho. É, época de calor, ele fica lá brincando. É muito fresquinho, ó, é daqueles pano bem fresquinho mesmo, fininho, parecendo jogar bola. Eu comprei um até pra mim, pra mim. Amor comprou um pra ele, gente. Ah, 80. Aí, eu fui lá e comprei essa blusinha aqui, olha que lindinha, é do PJ Maxx. Acho que é, não, esse aqui é do Batman. É porque eu tinha visto lá um do PJ Maxx. Mas essa aqui é do Batman. E olha que linda. Eu amei demais essas blusinhas. É pra 6 anos. Bonitinha demais. É pra 6 anos. E eu gostei, a cor também é bem bonitinha. Davi tava precisando das roupinhas, porque ele tá muito repetidinha essas blusinhas dele, sabe? Aí eu achei essa outra aqui, ó, do Pluto. Acho que é Pluto, não é? Que fala? Olha que lindinha, amarelinha. Uma cor que destaca bastante. É tamanho 6 também, né? Porque esse ano já, já fala ano que vem. Já esse ano, ele faz 6 anos. Aí eu comprei essa daqui, ó, do Pluto. E é bem bonitinha também. Você gostou, amor, dessa amarelinha? Eu gostei, todas as blusinhas dele aqui. As bermudinhas também, bonitinha. Bonitinha demais. Aí, gente, ó, tá vendo aqui? Vem 3 cuequinhas por 10. E Davi já tava precisando de umas cuequinhas. Aí eu comprei assim na cor mais fortezinha. Porque, né, você já sabe como é que é criança. Lá em casa é de terra, então encarde muito. Eu comprei 3 cuequinhas, vem 3 cuequinhas por 10. Eu comprei 6 cuequinhas. Um kit, 2 kits de 3, ó. E eu comprei só essa daqui que vinha branco, um cinzinha. E essa daqui. Olha o número 4.0. Bem bonitinhas, né? Essas aqui foram as compinhas pra Davi. 40 km. Aí o carro não pode passar de 40, não, entendeu? Na estrada, né? Aí a amor tava. Menos de 40. A amor tava querendo um short também pra poder ficar em casa ou lavar o carro. Que ele tava reclamando. Que ele só tem calça, né? Aí ele tava reclamando. Esse gelo até cortou uma calça pra poder lavar, né, amor? Carro. Ficou pequena, não, vai dar certinho. Ele é pequenininho, aí vai ficar firmezinho, sabe? Não vai ficar caindo, porque quando lava ela estica, entendeu? Mas você não pode torcer cueca, não. É, aham.
O Juliano fala pra mim, não torcer as cuecas, relaxa, gente, que relaxa tudo. É igual calcinha, calcinha também relaxa. Pai, come. Aí o Juliano pegou e comprou um short pra ele também, ó. Pra ele poder ficar em casa, né, amor? Dormir, ou então até mesmo lavar carro. É. Aí foi lá e comprou esse shortinho aqui, ó. Eu não comprei nada pra mim, gente. Eu ia comprar, só que... Eu ia comprar uma leg, né? Só que aí... Ah, não deu pra me comprar não, porque ela, as leg não eram de pano bom. E o cos era muito baixo. Eu não gosto de nada, gente, de cos baixo. Quando eu compro, eu fico assim, olha, só pai, subindo pra cima, sabe? Não gosto. Eu gosto que prende a barriga mesmo. Aí eu também, pra mim, gente, eu comprei não na mesma loja que eu comprei esses brinquedinhos aqui de Davi. Eu tô precisando muito de uma jarra, como vocês sabem, né? Jarra pra mim colocar açúcar. Aí eu fui lá e achei essa daqui. Olha que linda, gente, essa jarra. Não, pai, diz que pode passar. Olha, pare, muito bonitinha, parar, ó. Aí você aperta aqui parar e coloca andar, o suco. Bem, ela é bem presa, ó. Aqui ela abre. Não é bonita? Eu gostei dela demais. Tinha outras lá mais baratas, mas eu gostei dessa por conta dessa tampa, ó. Que ela é bem firme. Duas copadas minha, ela acaba o suco. Duas copadas de suco. Deixa eu ver. Acaba. Acho que ela é 1 litro, amor. Será? Será? Uhum. Acho que é. Depois eu vou ver direitinho, gente. Uhum. Eu deixo aqui pra vocês se ela é 1 litro, tá? Eu vou ler direitinho aqui. Aí, ó, ela é assim, você aperta aqui, ó, nesse botãozinho branco aqui e sobe, aí cai o suco. Bem bonitinha. E essa daqui foi R$20. Bem carinha, né, gente? Mas eu tava precisando, então por isso que eu me dei uma jarra, viu? Aí, então, essas foram as comprinhas. E eu não vou mais fazer nada, por isso que eu decidi gravar, né? Porque se eu fosse gravar de noite... É, quando eu chegar em casa, eu ia acabar esquecendo, não ia gravar pra vocês. Então, já decidi logo gravar aqui. Como hoje eu gravei bem pouco pra vocês, né? O vídeo não vai ficar tão grande assim. Mas aí a gente vai conversando aí. Vou descansar aqui um pouquinho, porque daqui a pouco é a hora de ir lá, né? A gente deixa o centro esvaziar, porque quando o centro esvazia, a gente coloca o carro lá no... Lá no, na frente do supermercado, aí fica melhor pra gente. E nós estamos gostando de fazer compra, nós sempre fazemos compra no supermercado BH daqui do centro, né? Que pra gente é melhor, não é, amor? É. É mais barato, gente. Eu não sei porque no centro deveria ser mais caro, né? E eu acho muito mais barato fazer compras nesse supermercado aqui. Aí, então, o vídeo foi esse. E conforme a gente for fazendo alguma coisa, chegar lá em casa, né? Eu finalizo o vídeo pra vocês, tá? Gente, chegamos aqui no supermercado, ó. E agora nós vamos fazer compras, tá? E aí, depois eu vou mostrando mais pra vocês. Gente, acabamos de finalizar as compras aqui. Eu falei com vocês que a gente ia no BH, né? Pra finalizar as compras, a gente veio aqui no Villefort. Ó. Nós viemos aqui e agora nós estamos indo embora. Graças ao bom Deus, compra finalizada, né, amor? Pela misericórdia de Deus, deu tudo certo, né? As comprinhas da gente, o dinheiro deu, né? Ai, Deus multiplicou e foi muito bom, graças a Deus. Agora a gente vai embora e chega lá em casa, eu finalizo pra vocês o vídeo, tá bom? Porque senão vai ficar muito grande, gente. Descarregamos as coisas, tá tudo aqui. E agora eu vou preparar uma janta pra nós, tá? Eu tô fazendo aqui, ó. Só que esse daqui vai ser no próximo vídeo, tá bom? Eu vou fazer a jantinha aqui pra gente, uma jantinha correndo. E acredito que um molhinho de salsicha com pão. Quer, amor? Molho de salsicha com pão? É, né? Rapidinho, gente, eu vou fazer aqui. E também vou guardar aqui a feira já, aproveitar que eu tô no pique, né? E depois a gente conversa mais, tá bom? Só um instante.
cortei aqui os negócios que eu vou colocar no molho. A salsicha tá aqui, escorri. Alho e molho de tomate, tá? Tô colocando aqui, mas resolvi gravar pra vocês. Eu vou deixar o telefone carregar um pouco, porque ainda tem muita coisa pra não poder gravar, né? Aí aqui, ó, coloquei aqui o molho no pão. Que tem mais molho que eu vou estar colocando. E aqui, ó, eu já lavei minha jarra e já tô usando ela, gente. Eu fiz um suquinho de maracujá, tá? Pra gente poder beber. Então, vou estar finalizando o vídeo por aqui. Espero muito de coração que vocês tenham gostado. Eu não catei a roupa daqui, ó, mas essa noite ainda eu devo catar. Se eu catar amanhã cedo, eu já cato ela, já dobro, já guardo, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Foi feito com muito amor e muito carinho aí pra vocês. Antes de sair do vídeo, já deixa aí pra mim o seu gostei, já se inscreva aqui abaixo no canal, ativa o sininho de notificações e me segue lá no Instagram, tá bom? Um grande beijo, que Deus abençoe cada um de vocês, até o próximo vídeo, tchau!